Olha, hoje, dia de Nossa Senhora dos Prazeres, vamos mostrar uma jornada de fé e devoção. A história da artesã Fátima Bezerra, que há 16 anos faz um percurso de 20 quilômetros a pé. Ela começa no bairro da cidade universitária e vai até o centro de Maceió. Essa caminhada é uma promessa que ela fez após alcançar uma graça e que hoje inspira muitas pessoas. A reportagem é de Beatriz Albuquerque. Se é dia 27 de agosto, você pode ter certeza de que antes mesmo das 6 da manhã, a artesã Fátima Bezerra já estava em frente à matriz São Vicente de Paulo, no bairro Cidade Universitária. De lá, após encontrar outros devotos, você pode ter certeza também de que ela seguiu a pé com o grupo em uma caminhada de mais de 20 quilômetros até a catedral no centro de Maceió. É que essa tradição já dura 16 anos. Para alguns, pode ser difícil entender tamanha dedicação e tantas certezas. Mas tudo bem, é que fé não se explica, se sente. A gente não consegue explicar o que é fé, porque cada um sente uma coisa diferente. A fé refletida na devoção da artesã foi repetida mais uma vez nesta terça-feira. A história dela com a santa teve início quando, depois de sentir uma dor repentina, ficou acamada, sem o movimento das pernas e chegou a ser desenganada pelos médicos. Os médicos falaram que eu não ia mais andar, eu fiquei corcunda, não conseguia andar de jeito nenhum e as pessoas que iam me visitar falavam também que eu não ia conseguir. Mas aí aquele 1% que eu tinha de fé, sabe, eu digo, não, está na mão de Deus e Nossa Senhora. Seja feita a vontade deles. Eu prometi que eu faria uma caminhada até a igreja de Nossa Senhora de Fátima. Ou seja, desde então, há 16 anos curada e promovendo essa caminhada. Comecei sozinha e hoje tem sempre... Há muita gente, graças a Deus, acompanhando, né? A caminhada, que antes era solitária, foi tornando-se coletiva. Até um grupo de corredores começou a acompanhar os fiéis. Poderia ser um sacrifício, mas a gente vem com prazer, certo? Principalmente em respeito à Nossa Senhora dos Prazeres, a padroeira de Maceió. Juntos, eles encararam sol, chuva, abençoaram as avenidas e hospitais. E, claro, enfrentaram muito chão. A hora de nossa morte, amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça assim, Senhor, a vossa palavra. A chegada na Catedral de Nossa Senhora dos Prazeres, no centro de Maceió, foi carregada de emoção e fé. Nossa Senhora dos Prazeres é um dos vários títulos pelo qual a Igreja Católica venera a Virgem Maria, Mãe de Jesus. O festejar hoje Nossa Senhora dos Prazeres é dizer, meu irmão, minha irmã, na alegria do Senhor podemos ter a força que renova e transforma as vidas e nos traz esperança. Maria é essa esperança, a vitória é certa para aquele que crê no Senhor. Para os milhares de católicos que compareceram à procissão, fica uma daquelas certezas, como as da Dona Fátima, a de que Nossa Senhora dos Prazeres é uma segunda mãe para cada um dos fiéis. Ela representa tudo na minha vida. Nas horas difíceis, é a ela que eu peço socorro e sou atendida, viu?